Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer uma slime. Inscreve no canal que já fez um slime. Primeiro a gente vai pôr a cor. Agora, pessoal, eu vou escolher o corante. Esse daqui. Não. Agora, pessoal, eu vou mexer. Eu ponho um pouquinho de vermelho, a gente já tá chegando no bolo. Mas eu vou pôr um pouquinho verde, um pouquinho de amarelo. Depois vai pôr ativador. Agora vem mexer bastante, sem parar. Papai, tá divertido? Eu quero lavar a mão. Não vai sair. Nunca mais. Mamãe, nunca vai sair. Mamãe, olha. Pessoal, a mamãe e o papai já ficaram no fogo. E agora eu vou pôr um fio. Quero fazer 3. Que divertido! Agora, eu posso pôr o vermelho? Não abre. Vai ficar mais. Fábrica do slime, então se inscreve no meu canal, então para os vídeos. Tchau! Beijo! Outra lava a mão.